the Freestone Sky. O inimigo capturou a perfuradora. O inimigo capturou o mundo. Lucky. Dominando.
se pode tomar o deserto. Um aliado foi eliminado. Honra é a ferrugem minha. Nexus inimigo está com 50% de energia. Implacável! Implacável! E eu tô invicto. Errou, Ash, cega. Um aliado foi eliminado. Já era. Neutralizado. Double kill, inimigo. Neutralizado. Enfurecido. Neutralizado. Ixi, nem vou. Nem vou, nem vou, nem vou.
Perfilatura. Foi ignorado. Suíte.